Fala aí, galerinha. Vocês estão bonzinhos, meus filhos? E a galera sempre me cobrando aí de vídeo sobre promoções. Tô fazendo aqui, vai ter uma promoção muito top. Está tendo, é hoje. Hoje, só hoje, dia 29, a TerçaTech na Amazon. Dura só 24 horas. 24 horas. Então, às 23h59 de hoje, acaba essa promoção. O legal é que eles derrubam mesmo os preços. Tem muita coisa bacana, muita coisa legal. Tem muitos itens realmente bacana aqui. E, cara, os preços realmente caem. Alguns itens, eu vou deixar o link aí na descrição. Alguns itens são os menores preços da internet. Não são todos que são os menores preços, mas muitos itens, alguns smartphones que vocês querem comprar, notebook, fone, caixa de som, enfim, cara, muita coisa. Muitas deles são os menores preços da internet, mas só hoje na TerçaTech, beleza, galera? E a Amazon tem vários links, cara, tem ali a página de dispositivos, TVs, mais vendidos e assim vai. Então vou deixar o link aí na descrição, simplesmente para você ir direto na página na TerçaTech, cara. E realmente vale a pena. Hoje eu já comprei três itens aqui que eu já estava de olho, galera. Então, link aí na descrição e vale a pena, hein? TerçaTech da Amazon. Link aí na descrição. Vai lá.